E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos, né, nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. E aí, pessoal, tudo beleza? Vamos aí mergulhar numa história fascinante, curiosa do mundo do cinema, onde vamos explorar o filme integrante, cheio de surpresas, perfil para dois. Então prepare-se para envolver nesse emocionante enredo. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia-idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual. Alex, agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O perfil para dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que ele é um filme francês, um filme romântico de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França? Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lespre, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse perfil para dois, que é um filme francês,
aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações, e ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora, ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e eles se apaixonam virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme, que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo, com sua trama envolvente, performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas,
mas também pode complicar algumas relações, e ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia-idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, um filme romântico de comédia, dirigido por Stephen Robin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção, e este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França? Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade.
Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer? Ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O perfil para dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção, e este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que um perfil para dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original, Un profil Paul Deux, na França? Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo, com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse perfil para dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online.
Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual. Alex, agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer? Ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O perfil para dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre esse filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção, e este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que um perfil para dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil Pour Deux na França? Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse perfil para dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia-idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual. Alex,
Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme, que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes neste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme,
através das telas dos seus dispositivos e eles se apaixonam virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para esse filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme, que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo, com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova.
Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer? Ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar no mundo dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme através das telas dos seus dispositivos e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas
revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O perfil para dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme, que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme através das telas dos seus dispositivos e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos.
Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme, que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que um perfil para dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente, performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse perfil para dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia-idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O perfil para dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme, que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia,
dirigido por Stephen Robin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente, performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações, e ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme através das telas dos seus dispositivos e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Robin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então,
Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo, com sua trama envolvente, performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse perfil para dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações, e ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora, ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa, enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira? Ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se preparem para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O perfil para dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme, que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Robling. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo, com sua trama envolvente, performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico.
Já a personagem Flora, interpretada por Yanis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações, e ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia-idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, um filme romântico de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção, e este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França? Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente, performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yanis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade
das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações, e ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora, ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme, que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Robin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo, com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar
Até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online? Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para esse filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O Perfil para Dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse Perfil para Dois, que ele é um filme francês, um filme romântico de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção, e este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França? Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores
Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre é um viúvo de meia idade e se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história torna um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual, Alex. Agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e ele se apaixona virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer? Ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O perfil para dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre este filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que ele é um filme francês, um filme romântico, de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que um perfil para dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original, Un profil Paul Deux, na França. Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo, com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse perfil para dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história. Tudo começa quando Pierre, um viúvo de meia idade, se decide aventurar nos mundos dos encontros online. Ele cria um perfil falso nas redes sociais
para conhecer Flora, uma mulher jovem e encantadora. E aí, a história toma um rumo inesperado. Pierre se vê preso em uma situação complicada, pois Flora acredita que ele é seu perfil virtual. Alex, agora ele precisa lidar com o desafio de manter a farsa enquanto se aproxima cada vez mais de Flora. Será que ele vai conseguir manter a mentira ou irá revelar a verdadeira identidade? O relacionamento de Pierre e Flora cresce, mas tudo acontece neste filme, através das telas dos seus dispositivos, e eles se apaixonam virtualmente. Mas será que esse amor pode resistir ao mundo real? Então prepare-se para este filme, uma montanha-russa de emoções e dilemas amorosos. Conforme este filme avança, segredos são revelados e as verdadeiras intenções de cada personagem são postas à prova. Pierre precisa enfrentar suas próprias inseguranças e a dualidade entre a realidade e a virtualidade deste filme, que realmente somos quando estamos atrás de uma tela. E chegamos ao clímax deste filme, e o desfecho dessa história vai te deixar de queixo caído. Então se prepare para reviravoltas e revelações impactantes e uma decisão que pode mudar tudo neste filme. Será que o amor verdadeiro vai prevalecer ou as máscaras virtuais serão desmascaradas? O perfil para dois nos convida a refletir sobre a complexidade das relações online e a importância da autenticidade nos relacionamentos. Será que estão sendo verdadeiros nas redes sociais? Quais são os riscos de criar uma persona falsa? E agora vamos falar também sobre alguns fatos interessantes sobre esse filme que talvez você não saiba. Uma curiosidade interessante sobre esse perfil para dois, que é um filme francês, um filme romântico de comédia, dirigido por Stephen Roblin. Os franceses têm um talento incrível para histórias cativantes e cheias de emoção. E este filme certamente não é uma exceção. Você sabia também que Um Perfil para Dois é um filme lançado em 2017 e recebeu o título original Un Profil pour Deux na França? Então, desde então, o filme conquistou o coração do público ao redor do mundo com sua trama envolvente e performances encantadoras. Algo interessante sobre este filme é a dinâmica entre os personagens principais. Pierre é interpretado por Pierre Richard, um renomado ator francês, que é conhecido pelo seu talento cômico. Já a personagem Flora é interpretada por Yannis Lesper, um jovem ator em ascensão que traz uma energia vibrante para o papel. E esse Perfil para Dois, que é um filme francês, aborda o tema da identidade virtual e as relações onde podem se tornar complexas. E o filme nos faz refletir sobre a autenticidade das interações virtuais e como as máscaras que usamos podem influenciar nossos relacionamentos. Outro aspecto interessante do filme é a maneira como ele trata a tecnologia e as redes sociais como uma ferramenta que pode aproximar as pessoas, mas também pode complicar algumas relações. E ele nos leva a questionar até que ponto devemos confiar nas conexões que fazemos online. Além de uma comédia de romance, também aborda temas universais, como o medo do envelhecimento, a busca pela felicidade e a importância de se arriscar no amor, independente da idade. Uma das coisas mais marcantes deste filme é a química entre os atores Pierre Richard e Fanny Valette, que interpreta a sobrinha de Flora. A relação entre os personagens traz uma dose adicional de ternura e afeto na história.